Fala, rapaziada, só de boa. Galera, se esse vídeo chegar no ar é sinal que deu bom. Vamos dar uma partida aqui, ó. Tô dentro de um Sandero aqui, galera. 2018, 2019, 3 cilindros. Esse é um modelo corrente fina, o pessoal fala. 2000 para 19 teve as dois modelos de corrente aí, de comando aí. Vamos ver se parou. Sem cortes, hein? Puta que pariu, hein? Parou, hein? Olha, barulhinho. Parou o BO, galera. Barulheira de corrente, barulheira de motor. E eu vou mostrar pra vocês o que era. Maldito carro. Vou resolver mais dois, tá o mesmo barulho, pra ver se nós finaliza esse aí, ó. Tá quebrando a cabeça de muito mecânico aí. E pergunta pra um, pergunta pra outro, ninguém fala. Eu vou falar, eu vou mostrar. Bom, rapaziada, ó. Barulho aí. É de Sandero. Renault aí, Logan, Sandero, 3 cilindros aí, eles dão folga no mancal. Tinha folga, a gente tirou a folga do mancal. Mandou fazer lá, do comando ali, né? Do mancal do comando, galera. Mancal do comando. Tirou a folga e continuava o barulho de corrente. O que foi feito? Trocado o kit de corrente. Passou em outros mecânicos, depois de um tempo, não melhorou o barulho, né? Esse aqui foi trocado em outra mecânica. Ele trouxe tudo pra gente aqui, ó. No final, acusaram a tampa, galera. Acusaram a tampa porque não tava dando pressão de óleo. Falaram, não, e esse aqui não vende só a bomba de óleo. Então, tem que comprar a tampa inteira. Enfim, comprou outra tampa. Só que a tampa não vem com a solenoide. Aqui o que a gente vai fazer? Foi arrancar a solenoide da tampa para enfiar na tampa nova. A gente tá fazendo um serviço para ele. E o que aconteceu? Achamos o defeito, galera. Olha essa bosta aí. Essas merda de solenoide. Elas que mandam aí a pressão exata aí, ó, porque são os comandos variáveis. E como é que passa óleo aqui, galera? Olha aqui. É um sacrifício para arrancar aqui, ó. Como o serviço tinha sido feito em outro mecânico já, ele veio falando pra gente o que já tinha feito, então a gente foi eliminando. Olha aí, as duas solenoides. Essa aqui, né, de tanto nós tentar sacar ela quebrou. Ela quebrou, tá vendo? Ó, ela saiu o pininho de dentro aqui, ó. Ela quebrou, entendeu? Então, o preço das duas solenoides praticamente é o preço de uma tampa. E sacanagem os caras vender a tampa aí sem a solenoide. E como vocês viram aí, acabou de escutar o barulho do motor. Era solenoide, galera. Era solenoide. Porque a gente pegou um Logan com o mesmo defeito e trocamos a solenoide e as igrejinhas, né? Aqui, ó. As igrejinhas aí, né? As duas, né? A gente só limpou. Ela só controla aqui, ó. O que acontece? Ela entra óleo, né? Por baixo aqui, canaleta. Ela entra aqui na solenoide. Essa aqui é uma esfera de pressão. E antes dela dar o curso final, ela travada, ela sobe para a igrejinha. Que é onde lubrifica a polia do comando, né? E põe pressão para dentro do comando. Então o que acontece? Se não tiver vindo pressão para cá, não vai lubrificar. Não vai encher o comando, então não vai trabalhar direito. Então, galera, antes de qualquer coisa, tirem a solenoide, tirem as igrejinhas e limpam ou trocam. A gente teve que fazer a troca, porque esse aqui já era. Esse aqui já era. Teve que fazer a troca, parou o barulho. E a mesma coisa do Logan, que a gente pegou. O Logan 2018, uma coisa. Como a gente matou a charada nessa, a gente pegou o Logan, a mesma coisa. Trocamos a solenoide, limpamos a igrejinha e acabou o barulho. A maioria dos mecânicos acusaram o motor desse cara aqui, ó. A maioria. Porque uns nem pegam. Esses 3 cilindros, dá desgrama aí. E só dá ruim. Então ficam ligeiros aí, ó. Aos mecânicos aí e quem tem esses 3 cilindros. Beleza? Então, solenoide e igrejinha.
e ver a folga no mancal. Se tirou tudo isso aí, não é para estar fazendo barulho, porque vai voltar a ter pressão no tensor da polia, no tensor de corrente de comando e tudo, e no tensor nos comandos. Beleza? Falou, forte abraço! Aonde fica a solenoide que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, nesse aqui, ó, que a gente resolveu. Ó, solenoide, tá vendo? Parafusinho 8 ali embaixo, o conector e a igrejinha, ó, a igrejinha e a solenoide. Ela pega os dois lados da tampa, porque ela tem que lubrificar os dois comandos, beleza?